Já estamos de volta com revista Novo Tempo e a gente continua acompanhando a entrevista do André Leite com Jonathan Conceição, que é missionário no Quênia. Agora, você até falando do canal Religioso na Ucrânia, me chama a atenção, porque para o pessoal que está acostumado a ver a Novo Tempo, então é como se existisse uma Novo Tempo, uma emissora ligada à Igreja Adventista do Sétimo Dia, também na Ucrânia, fazendo o mesmo trabalho que o pessoal da América do Sul, do Brasil, está acostumado a ver na Novo Tempo, é isso? Hoje existe, mas quando eu cheguei lá não existia. Na verdade, esse canal só foi autorizado há cerca de 4 anos atrás, aproximadamente, e foi o primeiro canal religioso, não é nem evangélico, primeiro canal religioso a ser autorizado oficialmente em um país pós-soviético. Olha só, e eu imagino que a influência da programação desse canal é muito forte, assim como a Novo Tempo acontece no Brasil também. Sim, hoje nós temos o país tem em torno de 45 milhões de habitantes, e a TV tem um público potencial, se você não pensar no satélite, porque o satélite está disponível para todo mundo, né? Uhum. Em torno de 25 milhões de pessoas. Bom, depois da Ucrânia, você se mudou faz mais ou menos uns 9 meses para o Quênia, no continente africano, no lado leste ali do continente africano, isso. É isso. Qual tem sido o seu trabalho e como foi a adaptação nesse novo país, que eu imagino também é uma outra realidade, muito diferente da Ucrânia e, obviamente, do Brasil também. Olha, o Quênia, a questão da língua ficou muito mais fácil, porque eles falam inglês, né? Na verdade, todo mundo aprende a língua da tribo primeiro. Aí vem a segunda língua que eles falam, que é o Swahili. E depois eles aprendem o inglês. Então, o inglês, assim, com bastante sotaque. Mas a gente compreende. Ficou mais fácil, né? Você não precisou chegar surdo e analfabeto, exatamente, como na Ucrânia. Exatamente, exatamente. Foi uma grande vantagem, né? Agora, em questão da TV, eles estão começando ainda. Tem um pequeno estúdio. Mas já temos 2 emissoras na região da divisão. Nós temos uma emissora em Nairobi, que é a capital do Quênia. O Quênia é o segundo país da África em questão de importância, de cidade. Foi colonizado pelos ingleses, então a gente dirige o carro, eu brinco com eles, do lado errado da estrada. Da estrada. E na Tanzânia nós temos um outro canal também, na capital, chamado, a capital da Tanzânia é Dar es Salaam. Dar el Salaam. Ali nós temos um outro canal também. São esses 2 canais de televisão que temos. Mas o sonho do Hope Channel, desde 2007, quando teve a primeira campanha evangelística grande lá por satélite, seria ter um Hope Channel África, que cobrisse toda a África. E esse sonho agora está começando a se realizar. Nós mandamos os programas, deveríamos começar agora em julho. Como eu fiquei fora, eu nem pude confirmar se o canal está no ar. Deveria estar no ar. Porque ele estava no ar, mas estava no ar não com a nossa programação, estava com o Hope Channel Internacional. E nós teremos 7 horas e meia de programação em Swahili, inglês e francês. São as 3 línguas principais da nossa área lá, administrativa. Outra área administrativa vai ter programas na língua francesa, que é o principal deles, e talvez inglês também. E o Sul vai produzir em inglês e talvez também em alguma língua africana, já mais do própria para o Sul. O português já chega lá com a Novo Tempo. Com a Novo Tempo. Exatamente. Chega em Angola, São Tomé e Príncipe. Moçambique. Moçambique também. Agora, pastor, para finalizar essa nossa entrevista, muita gente deve estar ouvindo você contar essas histórias e, de repente, com uma vontade dentro do coração de servir a Deus em terras estrangeiras, em ser um missionário. Mas, geralmente, quando a pessoa pensa isso, tem um certo medo também, receio do novo. E você, que já vive há alguns anos essa experiência, você teria alguma mensagem, alguma coisa para falar exatamente para essa pessoa que está acompanhando a gente e tem essa mesma vontade de servir em terras distantes do Brasil, da mesma forma que hoje em dia você serve? Eu acho que se você tem esse desejo no seu coração, você tem que orar a Deus, porque Deus vai te ouvir e vai enviar para uma missão. Talvez a missão não seja num outro país, talvez seja, né? E Deus vai encaminhar as coisas, com certeza. Quando eu era pequeno, tinha um corinho que as pessoas cantavam, um hino, dizia assim, que não é preciso cruzar o mar para ser um missionário. Mas, na verdade, você pode cruzar o mar também, né? Eu cruzei o mar e estou lá do outro lado, do lado do Oceano Índico agora. Pastor Jonathan, muito obrigado pela sua disponibilidade em falar com a gente, em compartilhar essas histórias e também de matar a saudade de muita gente que acompanha a TV Novo Tempo há tanto tempo e estava com saudade de te ver na tela, ouvir você falar, saber onde você está e poder, de certa forma, ver de que maneira e em outros lugares você está
ajudando ainda a levar essa mensagem de esperança a todo mundo. Foi um prazer muito grande estar com você e com os amigos da Novo Tempo. Bom, Suzaene, eu volto com o estúdio com você. Muito obrigada, Leite, por nos fazer conhecer um pouco de outras realidades dos cristãos adventistas pelo mundo. E ele volta daqui a pouco com mais uma entrevista, mas dessa vez com um africano. E você que acompanhou a cobertura do Revista na Conferência Geral sabe que no Alam Dom aconteciam as reuniões, votações e cultos. Mas também existia um outro espaço muito rico com exposições de instituições adventistas de todo o mundo. E foi por lá que a Patrícia Piper encontrou uma empresa que utiliza inovações tecnológicas para tornar a palavra de Deus mais audível. Dá uma olhada. Entre as 300 empresas que encontramos no Centro de Exposições Henry Gonzalez está essa de tecnologia. Com criatividade, o brasileiro que vive na Flórida há mais de 40 anos tem mostrado que é possível se utilizar das novas ferramentas tecnológicas para a pregação do evangelho em áreas onde não existe eletricidade ou com difícil acesso. Temos aqui nessa parte inicial do stand os nossos equipamentos mais portáteis com relação a essa tecnologia. Um sistema como esse aqui que você pode usar de uma forma pessoal, né, é um sistema PA de uso para você utilizar numa igreja de até 75 pessoas. E como tem a bateria recarregável, você pode utilizar isso aqui por 7 dias. Ou seja, significa que você pode começar um sermão no sábado e terminar no outro sábado. E a gente tem aqui, Patrícia, também essa maletinha que os pastores gostam bastante porque ela é bem equipada, né? Além de ter um próprio alto-falante na frente, ela tem dentro da própria maleta toda a parte do equipamento que é necessário para você fazer um bom trabalho. Ou seja, você consegue colocar 2 microfones, um próprio keyboard para o som e ela é a bateria, né? Então você também exime a questão do uso da eletricidade. Nós temos aqui algumas outras caixas com tecnologia um pouco mais avançada, né? No caso, temos essa aqui, que é um sistema portátil no qual você, no pacote, você recebe um microfone sem fio e um aparelho desse de headphone, né? E você tem aqui nessa caixa o sistema wireless. A empresa do Walter também está representando uma nova tecnologia, o uso da criatividade para a pregação do evangelho. Como é que funciona essa câmera pequena? Então, Patrícia, nós tivemos a ideia de trazer essa novidade para as igrejas com a utilização dessa nova tecnologia, para que as igrejas, principalmente do Médio Oriente e algumas regiões do mundo que têm difícil acesso à questão da imagem, às vezes até inclusive é proibido se tirar fotos, né, das pessoas, possam utilizar de uma maneira dinâmica para o crescimento do evangelho. A câmera funciona da seguinte maneira: você tem um aplicativo no telefone, né, você faz o download desse aplicativo. Esse aplicativo então permite que você faça as suas fotos pela câmera, né, você apenas aperta através de um clique, você tira uma foto, você com 2 cliques você faz uma filmagem. Outra tecnologia acessível é esse projetor. Eles representam uma marca que não tem lâmpada convencional, e sim LEDs, com baixo custo e vida útil de até 60 mil horas, uma média aproximada de 40 anos. Esse pastor se interessou pelo equipamento e vai levar para os pastores da região em que atua. Well, in the conference I serve, we have 50. Bem, onde eu trabalho é dividido em 15 regiões, cada uma com um pastor. E nós temos 8 pastores também que são os líderes. Cada um tem o seu equipamento, com computadores, projetores e outras coisas. Claro que nós precisamos melhorar isso, mas nós não temos essa disponibilidade que estamos vendo aqui. Computers are available locally. Muito bom mesmo. E durante as transmissões do Revista Novo Tempo de San Antônio, nos Estados Unidos, o nosso apresentador André Leite teve um convidado de Guiné-Bissau. A experiência de vida de Gaspar Gomes foi tão forte que o Leite resolveu ter uma conversa com mais detalhes para o Revista dessa semana. Nesse país africano é muito difícil falar do Deus que nós conhecemos porque existe uma forte prática do animismo como religião. Oi, Suzaene, olha só, a gente vai conversar agora com mais uma pessoa que tem uma história muito interessante que a gente conheceu aqui nesta Conferência Geral da Igreja Adventista do Sétimo Dia. É o pastor Gaspar Gomes, ele é natural de Guiné-Bissau, ele é o presidente da Igreja Adventista do Sétimo Dia neste país da África. Pastor, muito obrigado pela presença aqui, por poder conversar com a gente. Obrigado, senhor. Muito bem. Guiné-Bissau, pelas informações prévias que o pastor me passou, é um país com cerca de 1 milhão e 600 mil habitantes,
mas o número de adventistas é de apenas 1.000. São 1.000 adventistas para uma população de 1.600.000 pessoas. Tanto é que o número de pastores em Guiné-Bissau da Igreja Adventista são apenas 5, é isso mesmo, pastor? É, exato. 5 contando com o senhor ou 5 mais o senhor? 5 contando comigo. Olha só, então é um grande desafio, eu imagino. E aí eu já começo te perguntando, com esse contraste, o tamanho da população e o tamanho da Igreja Adventista, né, a quantidade de membros da Igreja Adventista, por que existe um número tão pequeno de adventistas em relação à população em Guiné-Bissau? A evangelização na Guiné-Bissau tem alguns obstáculos. Cerca de 45% da população são muçulmanos e a mesma porcentagem também de animistas. A porcentagem dos cristãos é o que resta. Então, tem uma certa dificuldade de penetrar a população muçulmana e animista. O que é o animismo para o pessoal de casa entender do que se trata esse desafio extra que a Igreja Adventista tem em Guiné-Bissau? O animista é aquele que crê e adora, faz o culto dos ancestrais. Eles acreditam na imortalidade da alma, acreditam que o pai, o avô, quando morre, vai para um outro mundo e tem que prestar o culto a esses ancestrais. Agora, vamos só entender um pouquinho mais sobre esse ponto. Por que que, então, o animismo é um desafio tão grande nessa região da África, em Guiné-Bissau? Por que é um obstáculo tão grande para a Igreja Adventista conseguir levar a sua mensagem e que as pessoas possam, inclusive, aceitar essa verdade, dessa mensagem de esperança? Porque nessa religião, o inimigo, o Satanás, se manifesta de maneira direta, de tal forma que as pessoas ligadas a essa religião têm medo de abandonar e aderir ao cristianismo. Que esse culto, que comporta o uso de ídolos, então, muitas vezes, quando a pessoa se converte, abandona aqueles ídolos, deixa de praticar as cerimônias, então o inimigo ataca. O pastor Gaspar Gomes, ele fala sobre essa realidade, inclusive com muita propriedade, porque conversando previamente com ele, ele me contou que ele mesmo já foi adepto das práticas do animismo, de culto aos ancestrais, de contato com espíritos, mas de alguma maneira sua vida mudou, porque hoje o senhor é um pastor da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Como é que aconteceu essa transição? Como é que aconteceu essa mudança de vida? Você deixou de ser um adorador de espíritos para ser um pastor da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Sim, foi em 79, quando eu conheci o Evangelho, através do pastor Paulo Leitão, um brasileiro. Foi ele quem me batizou. Então, na altura, quando eu comecei a frequentar a igreja, tinha um ídolo chamado Chifre, coisas lá do animismo. Uhum. Então, era uma coisa que regularmente a gente tinha que fazer cerimônias, práticas assim tradicionais. Mas quando chegou o momento de eu me batizar, o pastor Paulo falou para mim, olha, você não pode ser batizado com esse ídolo. Naquela altura eu comecei a suar, a transpirar. Estava com medo, porque sabia de pessoas que praticavam a religião, essas cerimônias, que abandonaram e que depois passaram mal. Mas ele falou para mim, olha, eu percebo que tu estás com medo, mas se você se batizar e se entregar a Cristo, pode ter a certeza de que Deus vai protegê-lo. E foi assim que eu pedi a ele um martelo, esmiucei o ídolo e joguei num tanque de lixo. E graças a Deus nada aconteceu comigo até hoje. Amém. E eu vou te perguntar uma coisa então, sobre a Igreja Adventista do Sétimo Dia em Guiné-Bissau. Quais são os atuais desafios e objetivos, inclusive, da Igreja Adventista em Guiné-Bissau para levar essa mensagem de esperança a tanta gente, uma vez que, se a gente faz uma comparação, uma população de cerca de 1.600.000 pessoas não são adventistas, são 1.000 pessoas, eu imagino que os desafios são vários. Exato. Um dos maiores desafios que nós temos é a penetração de novos territórios. Como eu disse há bocado, o país tem uma parte insular. E nós temos limitações de chegar a essas zonas. Graças a Deus, obtivemos uma licença do governo para termos a nossa estação radiofónica. Esperamos com essa rádio vamos poder atingir
as partes assim mais longínquas do país. O desafio com relação à rádio é ter pessoal formado, que temos essa licença, já compramos a antena, o travessor, e já temos também o edifício. Mas agora vamos ter o problema de pessoal formado. Eu acho que nessa altura, quem sabe, a Rádio Novo Tempo poderia ser muito útil, ajudando na formação. Quem sabe o UNASP também poderia ajudar com bolsas de estudo, para ter pessoas formadas, qualificadas para estar nessa rádio. Agora, eu sei que vocês têm desafios também na área de educação em Guiné-Bissau, não é isso, pastor? É. Nós, graças a Deus, a qualidade do ensino adventista na Guiné é muito apreciada. Na nossa escola, a Escola Betel, temos alunos cujos pais são ministros, altos funcionários do Estado, funcionários das Nações Unidas, porque eles apreciam muito a qualidade do ensino da nossa escola. Então, aquilo fez com que a escola cresceu muito. Tivemos que sair do local onde estávamos, construímos uma nova escola, mudamos para lá no decorrer do ano letivo. Então, os alunos foram forçados a ir para lá, embora a distância não seja das melhores. Uhum. Mas o nosso temor agora, o desafio que nós temos atualmente é que, para o próximo ano letivo, os alunos, quem sabe, serão obrigados a mudar para outras escolas onde não vão ter muitas dificuldades com o transporte. Então, o apelo que eu gostaria de lançar agora aos nossos irmãos de boa vontade, ajudar-nos a conseguir um ônibus, que seria uma grande bênção para a escola. Porque, através da escola, nós conseguimos atingir pessoas de um certo nível. E isso ajuda muito para tirar a igreja no anonimato. Bom, aproveitando esse gancho que você falou aqui, eu vou te fazer uma última pergunta, principalmente porque a gente está falando com o público brasileiro, e você disse que a ligação da Igreja Adventista no Brasil com a Igreja Adventista em Guiné-Bissau é muito forte. Muitos pastores missionários brasileiros foram para lá, inclusive você foi batizado por um deles. Se o senhor pudesse falar agora com o pessoal do Brasil que está nos assistindo, de que maneira os adventistas do Brasil, ou mesmo telespectadores da Novo Tempo, que não são adventistas, mas que gostam muito da nossa programação e querem ajudar de alguma maneira, poderiam contribuir para a divulgação ainda maior da mensagem de esperança em Guiné-Bissau? Nós temos projetos de construção de algumas escolas, de igrejas também, e eu acho que se pudermos receber ajudas para poder materializar esses projetos, seria uma grande bênção. Também continuamos a esperar a vinda de missionários brasileiros. O campo é virgem e precisamos de pessoas com uma certa experiência para dar a sua contribuição e fazer avançar o Evangelho. Se de alguma maneira você quiser entrar em contato com o pastor Gaspar Gomes e se inteirar de alguma maneira de como você pode ajudar na missão adventista em Guiné-Bissau, eu vou te passar um e-mail agora, vai aparecer na sua tela, e você anota aí para poder entrar em contato. É sankasankamale@yahoo.com.br. Eu vou repetir para você poder anotar. sankasankamale@yahoo.com.br. Pastor Gaspar, mais uma vez, muito obrigado pela sua disposição em conversar com a gente, trocar essas experiências com o nosso telespectador do Revista Novo Tempo, e que Deus possa continuar te abençoando no ministério em Guiné-Bissau. Amém. Deus abençoe. Suzaine, agora eu volto no estúdio com você mais uma vez. Impressionante a experiência pessoal desse pastor, né? Muito obrigada, Leite. Um grande abraço para você. E agora vamos para o intervalo e voltamos em 2 minutinhos com os detalhes de um vídeo incrível sobre a Igreja Adventista na nossa região, América do Sul.